Arsenal's Champions League campaign began against Sparta Prague in Group B. Silvinho's mazy run on goal brought the precious away result. Now in Group C, in their first match against Spartak Moscow in temperatures 20 degrees below, Arsenal lost, despite this goal by Silvinho. Valeu, pessoal do Arsenal Brasil. Estamos aqui com o Silvinho, ex-jogador do Arsenal. Espero que vocês gostem. Vamos relembrar bastante o passado glorioso do Arsenal. Mais uma entrevista que o Arsenal Brasil trouxe para vocês. Para iniciar, Silvinho, eu gostaria de saber como foi que o Arsenal chegou até você. O que levou o Arsenal te contratar? Se tem um pouquinho a ver com os títulos brasileiros do Corinthians, por exemplo. Bom, primeiramente, um prazer estar falando aqui com vocês, lembrando do Arsenal, voltando aí praticamente uma década atrás na minha vida. O que eu fiquei sabendo depois, a história um pouco de trás para frente, é que o Arsene Wenger veio, ele estava aqui inclusive dos jogos que eu ainda fazia pelo Corinthians. Eu tive depois de um jogo, um jantar com ele. Realmente ele veio para ver um outro atleta, segundo eu fiquei sabendo. Mas na verdade ele gostou de mim e entendeu que eu era o jogador que poderia fazer a função e aquilo que ele queria pelo Arsenal. E pediu para conversar comigo e não demorou muito, as coisas foram muito rápidas. Ele entendeu que, até pela experiência que ele tem, né, o Arsene Wenger, que eu era o atleta que ele queria. E acabou o campeonato aqui no Brasil, na metade do ano. E nos próximos dias eu já estava sendo negociado com o Arsenal. Foi uma coisa muito rápida e que, pelo entendido, foi realmente que o Wenger viu um jogo e gostou muito de mim e acabou me levando. O que você sabia sobre o Arsenal? Olha, eu sabia bem pouco do Arsenal. Os atletas brasileiros, eles conhecem, não muito, é verdade, mas o que eles conhecem, a gente conhecia muitos times espanhóis e italianos. Essa é a maior frequência da saída dos atletas brasileiros. E eu não era diferente, eu conhecia bem pouco da Inglaterra, mas sabia evidentemente que o Arsenal era um dos grandes clubes europeus e um dos grandes na Inglaterra. E naquela ocasião, do ano de 99, estava sendo um dos melhores times da Premier League, ganhando a Premier League, ganhando a Copa, um time bem consolidado, e era o que eu sabia. Como foi a disputa inicial pela posição? Você disputou a princípio com o Inter Burnley, em seguida tinha o jovem Antônio lá. Como é que foi essa disputa inicial? Foram duas fases diferentes. Foram 2 anos e 2 fases diferentes. Eu entendi logo depois também que o Wenger, ele tinha uma defesa de 4 atletas de altíssimo nível, com o goleiro que é o David Seaman, né, o lateral direito Lee Dixon, Martin Keown, Tony Adams e Nigel Winterburn. E jogadores já veteranos que estavam e faziam um papel muito importante, mas necessitavam de uma mudança, de gente jovem, e assim é um processo. E eu cheguei nesse processo, demoraram 3, 4, 5 meses para mim me adaptar, e final de dezembro, já logo na época de Natal, onde eu estava bem já adaptado, tinha já comprado meu carro, estabelecido num apartamento, minha esposa já tinha vindo para Londres. E aí eu comecei a jogar. O Wenger teve muita paciência comigo, e aí eu comecei a jogar. Então foi uma coisa, um processo natural, né? Com o Winterburn, uma das grandes lendas desse grande Arsenal, um jogador que eu tive a oportunidade de jogar com ele, ver, aprendi muito na parte defensiva, era um jogador que se marcava por essa característica defensiva e de um altíssimo nível. E com o Ashley foi uma situação ao contrário, onde eu já estava saindo do Arsenal. Eu tive algumas lesões de panturrilha e ele começou a surgir. E eu lembro que ele chegava pelo Barcelona B quase como um ponto esquerda ou um ponto esquerda. E um jogador que foi adaptado na lateral esquerda, no time principal, e entrou com muita propriedade, com muita personalidade, e praticamente agarrou as oportunidades que ele teve e se firmou como titular. E hoje é um prazer para mim também vê-lo jogando na seleção inglesa, um jogador de altíssimo nível. Como era a sua relação com o Arsene Wenger e com os demais jogadores? Quem era o seu melhor amigo, vamos dizer assim, dentro do elenco? Olha, o meu primeiro amigo foi o Nelson Vivas, porque foi um argentino. Eu não falava absolutamente nada em inglês. Ele me ajudou muito, ele já falava.
e me ajudou muito. Agora eu conheci outros atletas e tive a oportunidade depois de interagir, né, com Mark Overmars, Dennis Bergkamp, próprio Tony Adams, o capitão, me dava essa liberdade. Eu comecei a ver que eram pessoas ídolos no seu país, na Europa toda, mas que eram simples e davam essa abertura. E à medida com que eu ia melhorando o meu inglês, eu ia me comunicando melhor com eles. E foram 2 anos maravilhosos. Então tive a oportunidade depois de fazer uma boa amizade com eles, e não só com eles, senão com pessoas que fazem parte do staff, que até hoje continuam lá. Silvinho, você acha que o seu sucesso no futebol inglês contribuiu, por exemplo, para a chegada do Edu? Teve alguma indicação sua para o Edu chegar? Olha, não... Não só do Edu, eu quero falar, mas do Gilberto Silva, do Denilson, recentemente, que esteve lá, e outros brasileiros que foram passando. Eu fui o primeiro brasileiro a ser contratado pelo Arsenal, e eu não sabia. Na primeira vez eu cheguei, nos primeiros momentos, logo depois eu fiquei sabendo que eu fui o primeiro brasileiro a ser contratado na história desse clube. E me deixou muito orgulhoso. E mais do que isso, eu sabia que dependendo do que eu poderia apresentar como profissional, não só como atleta, mas como profissional de futebol, dependeria o futuro de muitos brasileiros poder abrir essa porta e estarem chegando. E o Edu, evidentemente, que foi pelos méritos dele, porque é um excelente jogador e fez uma carreira brilhante no Arsenal, mas eu tenho e estou convencido, sim, que isso marca muito. Então, quer dizer, o meu profissionalismo, a minha maneira de tratar, o meu respeito para com o Wenger, que para mim é um dos grandes treinadores do futebol mundial, um gentleman, uma pessoa que tem uma capacidade de gestão impressionante. Isso eu acho que contribuiu, não no talento, o atleta tem o talento próprio, mas de você abrir uma porta e falar, olha, esses brasileiros, eles realmente trabalham bem, são profissionais. Eu acho que com isso eu acabei contribuindo, sim. Como era o dia a dia dos treinamentos com o Wenger? Ótimos, eu aprendi a trabalhar de uma forma completamente diferente. Ele, o trabalho dele é trabalho alegre, feliz. O Pat Rice, que é o segundo, era o que realmente dava mais bronca em nós, porque ele fazia parte, é parte do trabalho dele. Hoje, embora no último meu ano no Manchester City, depois de 10 anos encontrei com ele num hotel em Manchester e conversamos, um amigo, uma pessoa que eu aprendi a respeitar muito. E é o trabalho dele, é um trabalho um pouco de dele administrar a parte defensiva do time, a responsabilidade defensiva é muito dele, posicionamentos defensivos. E eu aprendi muito no Arsenal, aprendi a defender, mais do que nada a defender. E isso eu acho que contribuiu até para os demais anos da minha carreira. O Arsenal foi importantíssimo na minha vida, Premier League, jamais eu vou esquecer, uma liga física. Eu acho que eu tive a oportunidade de aprender muitas coisas lá. Qual foi a sua partida mais marcante pelo Arsenal? Olha, foram algumas. Eu cresci muito, volto a dizer, eu cresci. Eu voltando e fazendo um filme rápido da minha vida profissional até aquele momento no Arsenal, eu pensei que eu tinha saído do Brasil já num nível excelente. E verdade que eu saí mesmo. Campeão da Copa Brasil, campeão paulista muitas vezes, campeão brasileiro, já indo para a seleção brasileira, mas eu aprendi muito no Arsenal. Posicionamento defensivo, saber jogar em linha, os campos ingleses, jogar Champions League que eu não tinha tido experiência, aí comecei a jogar. Me ajudou demais, cara. O Arsenal foi para mim uma porta que eu não esperava crescer tanto e me deu muita oportunidade de crescer profissionalmente também. Você acha que aquele gol marcado contra o Chelsea... perdão, desculpa, eu não posso esquecer de falar do momento do jogo importante para mim. Eu acho que foi um gol contra o Chelsea, talvez você ia falar sobre isso. Aqueles 2-2, foi um gol muito bonito e que marcou muito. Eu tive algumas outras experiências, alguns outros gols que eu acabei fazendo, um gol bonito contra o Sparta de Praga, se eu não me engano, um jogo que a gente, se não me engano, empatou ou ganhou lá na Champions League. Mas um momento assim de sentir toda a emoção de uma Premier League, eu acho que foi no campo do Chelsea, Stamford Bridge, aquele gol mesmo, que foi um empate de 2-2. Você acha que esse foi o gol mais bonito da sua carreira? Um deles, eu não fiz muitos, mas os que eu fiz foram gols bonitos e esse aí realmente foi um deles. Canu. Bergkamp trying to take some defenders away. Terrific tackle by Leboeuf. Silvinho!
O que você acha que falta para o Arsenal encerrar o jejum de 6 anos de título? Sinceramente, para o Arsenal falta uma... Vou ser repetitivo, talvez, não é para o Arsenal, para muitos clubes faltam isso. 3 jogadores ou 2 do nível daqueles que eu falei para você, que é um Xavi, um Iniesta e um Messi. Eu acho que hoje, se um Arsenal tem um jogador, ou se surge no Arsenal um jogador como um Messi, por exemplo, eu acho que o time do Arsenal, ele deixa a condição de ser um dos grandes da Europa, praticamente um que melhor joga futebol, para praticamente disputar ali com o Barcelona. Mas é difícil. O que eu quero dizer é que falta um jogador do nível do Messi, que todo mundo está buscando, mas é muito difícil encontrar. Eu acho que um jogador desse, num Arsenal hoje, faria uma diferença muito grande. O problema é que se ele aparecer, ele vai ser vendido. Ele não vai durar. A dificuldade de um projeto é esse. Eu acho que o Wenger luta contra muitas coisas. Eu entendo perfeitamente a forma dele pensar. Sem hipocrisia nenhuma, eu dou muito valor ao Wenger, primeiro pelo trabalho que ele faz. Aqui no Brasil as pessoas cobram o máximo de um título, e eu peço para as pessoas compararem o gasto que tem o Manchester, um gasto que tem o Chelsea e um gasto que tem o Arsenal. O Arsenal faz um trabalho digno, correto, maravilhoso e um projeto lindo, e que falta surgir o Messi. Hoje, se tivesse surgido o Messi para 2, 3 anos, ainda que ele ficasse 2, 3 ou 4 anos no Arsenal antes de ser vendido, o Arsenal estaria disputando grandes títulos, Premier League, Champions League, mesmo antes de Messi ser vendido. Pena que não aparece esse jogador hoje. Quem foi o melhor jogador com quem você jogou na época que você estava no Arsenal? Sem dúvida nenhuma, 2 atletas me surpreenderam muito. Um continuou fazendo carreira porque era jovem e acabou ganhando tudo na sua vida também, que é o Thierry Henry. Chegamos, inclusive, junto no mesmo ano. E o outro, que eu já era um veterano, mas que deslumbrou realmente a minha vista, foi o Dennis Bergkamp. Tecnicamente, esse jogador é brilhante. Eu peguei ele no final da carreira, em condições inteiras, ainda jogando futebol. Não lembro de ter tido qualquer lesão importante. Jogava num nível altíssimo, e que realmente me surpreendeu muito. A técnica do Dennis Bergkamp raramente eu vi em outros atletas. Wenger foi o melhor treinador com quem você trabalhou? Seguramente um deles. Um dos que eu mais respeito, um deles. O trabalho dele é fantástico. Um trabalho fantástico, uma gestão impressionante. Um olho incrível para atletas de futebol. Uma maneira de trabalhar alegre, feliz. Não cansa o atleta. É seguramente um deles, e eu me surpreendi muito também, e tenho que colocar que o Pep Guardiola é um treinador, embora muito jovem, mas que tem uma qualidade excepcional. Essa pergunta agora do nosso parceiro Arceblog, ele queria saber quais são as lembranças que você tem da torcida Gunner, e principalmente de jogar em Highbury. Você se sentia sempre acolhido jogando lá? Olha, eu costumo dizer, já no final de carreira a gente vai amadurecendo algumas ideias e fazendo filme do que foi a minha carreira, e tem duas coisas que eu acho que já, bom, algumas, dos quais duas que eu jamais vou esquecer. Outro dia eu falei aqui recentemente no Brasil que o Corinthians jogando no Pacaembu, dentro de pouco tempo o Corinthians vai ter a casa dele, um estádio, e não deverá mais jogar pelo Pacaembu, mas o Pacaembu na minha época de atleta era a casa do Corinthians, e é um estádio que com 40 mil pessoas eu tenho muito boas lembranças. E o antigo Highbury, impressionante também, um estádio para 38 mil pessoas, se eu não me engano, e que realmente foi apaixonante, foi uma coisa maravilhosa, uma experiência linda poder jogar naquele estádio. Jamais eu vou esquecer atletas novos do Arsenal que já estão nesse estádio novo, brilhante, que eu tive a oportunidade de ir também conhecer, mas que não sabem o que é o antigo Highbury, um estádio fantástico, um estádio que eu vou ter guardado na minha memória por muito tempo. Silvinho, após sua saída do Arsenal, consequentemente veio a temporada dos Invencíveis, etc e tal. Bateu uma saudade do Arsenal, de estar ali participando daquele momento? Vou ser sincero, a saudade do Arsenal, ela bate em muitos momentos. Volto a dizer, eu fui o primeiro brasileiro a ser contratado por este clube. Tive a oportunidade de trabalhar com um dos melhores treinadores do mundo, e seguramente com o Arsene Wenger, que é a mesma comissão com o Pat Rice. Tive a oportunidade de conhecer atletas brilhantes. Fui tratado realmente num nível excelente. Não tenho nada a reclamar do tratamento que o Arsenal me deu.
tive dois anos brilhantes. É, fiz mais gols do que eu tinha feito toda a minha vida pelo Corinthians. Eu aprendi a definir melhor. É, a maturidade também, o tempo, 25, 26, 27 anos. O Arsenal foi um divisor de águas na minha carreira. Eu aprendi. Eu sabia atacar muito bem no Corinthians e no Arsenal aprendi a defender melhor. E isso foi preponderante para os outros 5 anos que eu tive no Barcelona, mas sem dúvida nenhuma, o Arsenal foi um clube que jamais eu vou esquecer. Então, quer dizer, saudade gostosa, positiva. Talvez não de estar lá no elenco, mas é um clube que eu vou ter sempre, sempre na minha memória como o meu primeiro clube que abriu as portas na Europa. Um clube que eu trabalhei com grandes treinadores, grandes jogadores. É, até hoje eu tive a oportunidade pelo Manchester City de ver e jogar um dia contra o Arsenal. Eu fiquei no banco e ver todos os staff, a comissão técnica, e cumprimentá-los e ter essa relação de amizade ainda. Ou seja, foi realmente para mim uma coisa muito bonita e eu vou sempre guardar isso no meu coração. Esse jogo que você fala foi o de 5 de janeiro. Eu acho que foi, sim. É, que a Arsenal Brasil estava presente lá, eu lembro de ter visto você. É, foram duas ocasiões. Exato, exato. Foi esse dia no estádio do Arsenal. E um pouco antes foi no estádio do Manchester City, que nós jogamos lá, até que deu a confusão com a Adebayor, parece, sim, que ele fez um gol, percorreu todo o estádio do campo do Manchester City, e deu uma pequena confusão lá com os torcedores. E esse jogo também, eu tive a oportunidade de voltar a rever o Wenger, o Pat Rice, Paul Johnson, e entre outras pessoas que trabalham no staff, enfim, amizade, eu acho que isso aí é muito bonito. Silvinho, em nome da torcida do Brasil, em nome de todos os sócios, em nome do comitê da torcida, eu te agradeço essa entrevista, essa fundamental, muito importante para a gente. É, enfim, gostaríamos de agradecer profundamente a atenção e o momento que você dedicou aqui para a gente. Matheus, eu agradeço também você, toda a sua equipe que está aqui. É, incentivo vocês a continuarem fazendo esse trabalho legal, divulgar esse clube Arsenal que é maravilhoso, esse carinho, esse amor que todos vocês têm. O Carlos está atrás das câmeras aí também, um abraço para você. E nada, que vocês continuem divulgando, fazendo esse trabalho com carinho, com amor. É um clube que realmente vale a pena, é muito gostoso. E fazer parte da história do Arsenal para mim é todo um orgulho. Muito obrigado. Yeah. Beckoning Silvinho forward with a pass. He's got some space to use here. It's a beautiful run from the Brazilian. And it's Arsenal 5, Charlton 3. Thrilling climax.